millennium. 500 days left into the new millennium. You hearing them trumpets and the sky cracks. The last, the first, the last, it won't pass. So don't be caught slipping, brother. Don't be tripping, brother. Cause when I see him, I'm giving really know. They say we move too much, we do too much. And if you step against us, then you lose too much. Ain't no stopping what we doing when the spirit is moving. Don't be hating what I'm doing, I'm the vessel he's using. Everywhere I be, they try to judge me. They try to shake me, they try to buzz me. But they can't break me, cause I'm down with Christ. Dark child of new nation, and we feel alright. Well, alright. Yes, sir. Yes, sir. Recebe de volta, boa tabela no meio campo, imprimiu velocidade, Vinícius já levou a marcação, Vinícius já invadiu a área, pode fazer, olha a defesa, o rebote, gol! Ótima jogada do Vinícius, imprimiu velocidade, foi levando a marcação, bateu pro gol, o René deu rebote, colocou do lado pro Vinícius, bateu! Mas boa abertura na esquerda lá pro apoio do Vinícius, passou o Almir. Voando, o Vinícius faz o cruzamento, é pro Beto. Batendo firme por ali, o Martínez. O manual já foi cobrado. Desce o Ituano aqui pela direita. 0-0, bom jogo, bom jogador Vinícius. Levantamento para o Pepe. Na grande área, toque de cabeça para trás, o desvio. Contando aos tempos de rádio, seria conhecido como banheira. Vem o Vinícius, vem pela esquerda. Tá aí o Ituano tentando chegar no ataque mais uma vez. Olha o Vinícius, entrou na linha de fundo, invadiu, colocou. É pro Luiz, ele deu o passe e bateu. Ele tenta tabelar, recupera o time do Ituano, coloca na frente. Vinícius, puxa o contra-ataque, chegam dois ali em cima. Agora só o Ricardinho. Ele colocou na frente, a chance é boa, pode pintar o primeiro. Voltou, ela volta. Olha o Vinícius, finalizou. Bola parada é sempre momento de perigo. No meio, houve o desvio. Tem o Vinícius. Colocou direto pro gol na trave. Olha só que pancada. Tonight's gonna be a good night. That's gonna be a good, good night. Ainda o Almir, tentativa de enfiada de bola pro Vinícius. Linha de fundo. E o gol. Gol do Ituano.
Vinícius, camisa número 10. Uma jogada que veio coroar a atuação desse rapaz, Vinícius. Aí o Vinícius, olha o Rogério que ficou no meio do caminho. Nossa, gol! Vitaque, lá pelo setor esquerdo. E sai no contra-golpe o time do Ituano. Na velocidade pela esquerda. Vai pintar o cruzamento. Bateu o Vinícius, direto pro gol. A panela joga pela linha do fundo, escanteio. Foi a quarta finalização do turno. Final da Taça Guanabara, o primeiro turno do Campeonato Carioca. Olha que boa bola do Vinícius pro Alex Afonso, não tem impedimento não. Ele bateu pro gol. Vem a cobrança do Vinícius, tá ali pro centro da área. Gol! Subiu Miranda. Ela fica na esquerda com o Vinícius. Ele deu um toque forte na frente pra ele mesmo. Viu o campo livre, tentou o chute. Rogério pra fazer ali. Vem o cruzamento ali pra dentro. It's complicated, it always is. That's just the way it goes. Tem a cobrança caprichada. Bruno com a compra escanteio. Conseguiu espaço, Rodrigo. Volta aquele primeiro do Vinícius. Madre, bola do Vinícius, vai embora o Vasco. Leandro Amaral aberto pela esquerda pedindo bola. Vinícius com... Bateu Vinícius.
comemoraram no centenário do Noroeste.